Eu acho que a primeira coisa que a gente pode falar a respeito desse trailer, e que eu, provavelmente todo mundo deve ter tido a mesma impressão, eu acredito, né? É que imediatamente você faz uma conexão com Death Stranding do Kojima. Tanto pela roupa que o garoto está usando, como pelo cenário, por assim dizer, né? Um céu meio nublado, lama no chão e tal, e, e umas imagens meio. Sem, sem uma lógica ou uma razão aparente inicial, mas é basicamente o seguinte, nós estamos falando de um jogo de terror... Sim, mais uma vez eu trazendo um trailer de um game de terror, é onde o garoto, se eu não me engano o nome dele é Daniel, e esse garoto ele, ele herda da avó dele uma casa... No subúrbio americano, num subúrbio americano, não está especificado. Vocês podem ver que, que é um local bem afastado de tudo. E, e assim que ele se muda para essa casa, coisas começam a acontecer. Até aí, nada de original. A gente já viu essa história quantas milhões de vezes, né? E lá tem uma garotinha, ele encontra uma garotinha, só não fica especificado se essa garotinha é um. Uma entidade, ou se essa garotinha é alguma menininha que mora ali no subúrbio, enfim, conhecia a avó dele. Aí na hora que ele se muda, começa a conversar com ele e tal. Mas de qualquer forma, essa garotinha vai dando umas pistas para ele, vai dando umas. vai orientando, vai o ajudando, por assim dizer, para que ele chegue cada vez mais perto das explicações que ele busca. Bom. Duas coisas que eu preciso falar sobre o trailer que me incomodaram. Vou falar primeiro. Não, deixa eu falar primeiro sobre o que eu gostei. Eu gostei da ambientação. Gostei bastante da ambientação. Ah, mas a ambientação é um local afastado de tudo, tipo um interior assim, com muita lama e uma casa caindo aos pedaços. É. Mas você sabe por que, que isso pode ser bom? Quando você não tem muito para onde escapar, ou seja, o cenário é uma casa e os arredores. Sem nada em volta dessa mesma casa, você vai ter que investir na história. Caso contrário, o seu jogo vai ser um jogo galhofa, fraco, mais do mesmo, sem trazer nenhum tipo de originalidade, inovação ou criatividade. Esse é o primeiro ponto. Então, pode ser que, devido a esse cenário limitado, eles tenham investido mais na história. Outra coisa que eu gostei, uh, o estilo visual que eles resolveram trazer para um jogo de terror. Em que você deixa o... Bom, eu vou topar falando que é a sensação, a sensação que eu tive quando eu assisti ao trailer. Passa uma limpeza do personagem, em vários sentidos, isso é de propósito, em contraste com a sujeira do local. A sujeira, o um ambiente pesado, você pode ver que a roupa do menino, além de limpa, ela é toda... Parece que ele está entrando num ambiente... E isso daí é umas coisas meio simbólicas. Parece que ele está entrando num ambiente tóxico, literalmente tóxico. Mas você pode fazer a, a associação com, com toxicidade de, de ambiente pesado, esse tipo de coisa. Então essas foram duas coisas que eu notei que eu, que eu gostei. Né? Além do fato de que vai ter uma linguagem simbólica vide você estar tá num pesadelo, numa floresta queimando e tal. Então vai ter uma linguagem simbólica de atravessando a parede do nosso mundo físico para o mundo espiritual, ok? Essas coisas bacana. E o último ponto que eu queria elogiar é o, o a maneira clássica como eles apresentam os créditos no final, que ficou muito popular na década de 90, filmes de terror com esse tipo, com esse, com esse estilo, né, de apresentação do, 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 dos créditos e dos posters e tal. Ok. Um ambiente nublado, um ambiente esvaziado numa natureza, a floresta bem afastada. Pontos positivos, a casa está muito bem desenhada, eu gostei, tem uma parte ali da, do telhado ali da, da, da varanda, não é, nem bem, não é telhado que fala, é uma cobertura ali da varanda, caída. Então assim, honestamente já causa incômodo inicial, tudo isso são pontos positivos. Eu vou comentar apenas dois pontos negativos me broxaram um pouco. Bom, independente de me brochar ou não, eu não jogo jogo de terror, eu não jogo game de horror, então dane-se. Mesmo se fosse maravilhoso eu não jogar. Mas me incomodou e eu vou falar aqui. O primeiro é o típico, batido, previsível jump jumpscare. Isso acontece muito em filmes, em séries e principalmente em jogos. Quando você não sabe criar tensão, ou quando você não sabe uma maneira mais original e criativa de acessar o medo na mente das pessoas, tudo bem, o medo é subjetivo e tal, ok. Você apela para o bom e velho jumpscare, que faz todo mundo dar aquele salto da cadeira, que é o famoso boo. Eu acho isso uma estratégia, uma ferramenta pobre, mas fazer o que, né? Todo mundo usa essa, essa porra. Ah, o segundo ponto que me incomodou mais do que o Jumpscare, que o Jumpscare pode simplesmente fazer o jogo ser um jogo fraco, um jogo comum, um jogo normal, mais, mais do mesmo, um jogo ordinário. Agora, o trabalho da câmera, a direção da câmera, eu sei que é uma decisão estética. Ok. Mas o trabalho da câmera nesse jogo está me deixando meio com sic, é, motion sickness, está me deixando meio enjoado de olhar para a tela, é, balança demais. Talvez isso seja um recurso, como eu disse, estético, uma escolha do diretor para mascarar limitações que o jogo possua de repente no roteiro. E essa, essa escolha que todos fazem de botar um espírito, ou seja lá o que for, mexendo a cabeça repetidamente de maneira violenta para um lado e para o outro, seguido de um grito histérico, é um negócio que quantas vezes a gente já viu em quantos filmes, jogos e séries? O potencial dele, já que nós sabemos pouca coisa, está ali. Esse jogo pode ser um jogo muito bom. Esse jogo tem potencial para ser um jogo, um game muito bem feito. Resta saber se o roteiro e a produção vão se sustentar em meio a tantos clichês. Eu acho que vale a pena no mínimo acompanhar o desenvolvimento desse jogo, que tem poucas informações dele a princípio, pelo menos no trailer, no trailer. Na, no Steam, talvez tenha um pouco mais. Mas eu acho que vale a pena acompanhar o desenvolvimento desse jogo, acompanhar a, a data de lançamento, porque, como eu disse, eu vejo nele potencial para ser um bom jogo de terror. Se ele for um bom jogo de terror, que tenha inclusive mais suspense do que apelação para obviedades, talvez eu faça um. talvez eu faça não. talvez eu zere ele, né? No YouTube, talvez eu veja o detonado de alguém, talvez eu acompanhe. De repente até uma live stream. Mas enfim, é isso rapidinho aqui. Mais um trailer de jogo de terror para indicar para vocês que gostam de sentir medo. Um abração, até o próximo vídeo.